Oi, Lica! Aqui na Vila Moedinha, hoje é dia de aprender sobre economia circular. Lica estava passeando pela vila quando encontrou o Fito triste, brincando com seu carrinho. O que será que aconteceu? A rodinha do seu carrinho preferido tinha quebrado. Que pena! Ele então contou para Lica que seu pai estava sem dinheiro para comprar um carrinho novo. E suas economias tinham acabado. Lica ficou muito triste com a história. Fito então disse que ia jogar o carrinho no lixo. Seu Poupão, que estava passando por ali, chamou as crianças e sugeriu a eles por que não consertar o carrinho. Eles foram até a livraria Dom Gafon, que ele era ótimo em consertar as coisas. Chegando lá, Dom Gafon logo os recebeu. Lica contou a história e disse que o amigo quase ia jogar o carrinho no lixo. Dom Gafon disse que antes de jogar algo fora, temos que tentar consertar, e se dispôs a ajudar. E ficou consertando a rodinha do carrinho até anoitecer. Lica e Fito brincavam ansiosos do lado de fora. Até que o senhor voltou com o carrinho consertado, para a alegria das crianças. Uhul! Dom Gafon disse que aquilo que ele tinha feito tinha um nome, e era economia circular, que além de contribuir para o meio ambiente, Fito tinha economizado dinheiro que seria gasto em um carrinho novo. As crianças contentes se despediram do senhor. E Fito pôde brincar com seu carrinho preferido, que estava novo de novo.